Eu vou simplificar aqui, só para dar um exemplo, olha só quanta coisa legal a gente está vendo, eu fico feliz com essas aulas assim. Olha só, é, eu acabei de falar que listas de comandos são tratadas como um todo, então vou, todo mundo conhece apelidos aqui? Vamos criar um apelido? Sabe como cria apelido? Comando interno alias. Eles é o comando interno que me permite definir é, um nome para acessar um comando mais super longo. né? Só que o nosso não vai ser tão longo assim. Vamos chamar de apelido X tá? para encurtar aqui. O apelido X para a gente vai executar, vai significar, vai ser expandido, porque o apelido é a primeira expansão que o shell faz, a primeira coisa que o shell expande é apelido. E esse apelido vai ser Eco X. Tá? Então, toda vez que eu chegar aqui, ó, escrevi o apelido, dei Enter. O, a, aquela, o, o trabalho de interpretação do Shell acabou e ele executou o comando interno ALIAS E a partir de agora eu tenho um apelido X. Como é que a gente confirma isso? X, Enter. E ele fez o que Eco X, então X foi exibido. Ok? Isso aqui é um apelido no shell, alias. É, repare que eu fiz é, o, o, a definição do apelido e na linha seguinte eu executei esse apelido. Concordo comigo? Confere, fiz isso, entenderam? Me viram fazendo isso? Então vou gerar outro, vou criar, definir outro apelido. Alias y igual a echo y. Aí todo mundo aprendeu na escola da tia Teteca, né? Que ponto e vírgula é a mesma coisa que dá Enter. Na é verdade, se é a mesma coisa que dá Enter, o que eu vou executar aqui agora é y. Beleza? Da mesma forma que eu dei Enter e executei x, agora eu estou dando ponto e vírgula, executando y. Maravilha. Olha lá. O que, que eu fiz errado na definição do apelido? Nada. Nada, está tudo certo. Eu só troquei o X por Y. E aí eu invoquei o apelido. E mesmo assim, não foi encontrado. Porque uma lista de comandos, como eu mostrei aqui para vocês, ela é interpretada num único, numa única tacada, num único momento. E definições de apelido, é, define algo que vai ser processado. Também disse isso. Assim que você tecla o enter. Então, no momento que eu teclei enter aqui, o shell viu essa linha toda, essa lista de comandos inteira. No momento que o shell vai começar a interpretar essa minha linha, exatamente a primeira coisa que ele faz é expandir apelidos. E ele encontrou um apelido aqui para expandir, não, porque o próprio comando continha a definição de um apelido. Não é louco? Isso demonstra que o shell processa as coisas em uma sequência pré Quando eu falei que alias os apelidos são as, primeir, são as primeiras expansões é a primeira mesmo. Não dá para contar com ele no momento que o shell ainda não executou os comandos. A partir de agora que o comando foi executado eu tenho eu tenho o um apelido y. Uhum. Então ele imprimiu o y. Mas vamos fazer com essa experiência. Olha aqui, boa experiência. E aí, vou botar Z, só tenho que trocar para Z, né, porque o apelido Y já existe. E aqui eu tenho que imprimir Z também, né? Tem que executar Z. Vai dar certo ou não vai? Ninguém acha que vai dar certo, né? E aí não vai mesmo, porque a linha inteira é processada e logo na primeira parte, quando quando o chão ainda nem começou a ver os caracteres que encontrou, espaços, operadores, ele não sabe de nada no primeiro momento, mas é no primeiro momento que apelido é expandido. Então, z ainda não existe, não está definido, porque o comando que faz essa definição ainda não foi executado. Por isso que dá z comando não encontrado. E listas de comando têm essa característica, né? Como elas estão na mesma linha, né? elas terão que ser executadas, é, interpretadas primeiro de uma vez, e só depois é que o Shell vai começar a separar, ah, aqui tem um comando simples, aqui tem outro comando simples, aqui tem um comando composto, ali tem um comando complexo com redirecionamento. É Só a partir de, de, da, da, da segunda etapa de processamento do, da linha do comando é que o Shell vai começar a separar quem é quem, e depois de cinco etapas é que ele vai que os comandos serão executados. É isso que significa interpretador. Porque, vamos tentar fazer isso? Vamos pegar aqui, só vamos mudar de pasta para pasta temporária, né? Eu não tenho pasta temporária, uma boa oportunidade de criar. Né? Então, L é, não tem mesmo. Então ó, vou usar o meu apelido. MKCD é um apelido. Tá? Criei uma pasta tempo e entrei nela. Então, olha que interessante, gostei do exercício. Então, ó, eco teste. E eu vou redirecionar a saída padrão do comando eco teste para um arquivo. Ou seja, ele vai escrever em um arquivo. O nosso arquivo vai se chamar, né, de uma forma bastante criativa, teste 1. Agora o que eu quero fazer é escrever outra coisa em teste 1, não é verdade? Não, seria ler, né? Ler. ler. Então, eu vou fazer cat. CAT serve para ler, ler arquivo? Serve, não é para isso que ele serve, mas serve também. Então, ó, teste 1 e tá lá o conteúdo que a gente escreveu. Teste correto em duas etapas. Aqui funcionou tranquilo, né? Agora vamos fazer aqui ó. Teste 2, teste 2 não existe, a gente sabe né? Vou botar aqui ó, te peguei, ó. Te peguei é o teste 2. cat teste 2. Ó, tá vendo que nem completou, né? Foi direto para teste 1. CAT teste 2. E agora? Eu vou conseguir ler teste 2? Sim ou não? Não, né? Eu vou fazer até uma outra coisa aqui. Eu não vou executar esse comando. É, deixa eu ver o LS aqui. ó LS tem lá teste 1, correto? Eu quero fazer o LS e redirecionar essa saída para teste 3. Teste 3 não existe. Não é verdade? Legal. Então vou ver o CAT do teste 3. Olha o teste 3 ali. O que aconteceu? Foi criado, né? Foi criado quando? No operador de redirecionar. Ele roda antes do LS. Ele roda antes do LS, exato. Na quarta etapa de processamento acontecem os redirecionamentos. Então, se tiver que criar arquivo, vai ser criado antes do LS ser executado. Por isso o ls listou o arquivo que ele mesmo deveria criar. <laughs> Na verdade ele não deveria criar. Quem deveria criar é o shell. O ls só deveria escrever. Sabendo disso. Cadê o nosso comentado aqui? E agora? O que eu verei em teste 2? Ou dará erro de, de arquivo não existente? O que vocês esperam que aconteça agora? Em que momento o teste 2 será criado? Antes do eco. E antes de quem? A Ducati também. Tá, mas o alias também criava um alias antes do. Mas quando do que, que o alias é interpretado e, quanto que, e quando que o redirecionamento é interpretado? O alias é, é interpretado na primeira etapa. Uma etapa onde o Shell está lendo caractere por caractere ainda do que escreveu e não classificou nada. Justamente tem que acontecer na primeira etapa porque apelido vai ter que ser expandido para virar comando. Então tem que acontecer. Na primeira etapa, porque o shell encontra os caracteres para depois classificar. Aqui eu, o shell está determinando, inclusive, a ordem em que os comandos serão executados. Tá? Mas tá aqui, ó, Te peguei. Tá escrito. Ele escreveu e leu. É muito louco, por isso tem que prestar atenção. Bom, isso aí, como eu falei, é assunto para a semana que vem, mas não tem como você tomar decisões aqui sem saber esse básico, né? E por isso que a gente está aproveitando, né? usando uma coisa para puxar assunto para outra.